Vai, JP! Bom dia, galerinha do canal Geek Jitsu! Essa manhã aqui na fazenda da Thalita, filha do pastor John, nós iremos dar uma volta na rua da cidade. Só milho, mano! Olha aí! Vamos dar uma volta entre o que ele sempre faz aí com o neto dele, coisa de família, né? Muito bom ser avô, ter um neto assim, em um local como esse para apreciar, passear, né? Vejam só, que vida é essa? Quando que no Brasil, infelizmente, sempre criticando de uma forma positiva, né? Mas é isso aí. Para quem não sabe, ó, ali é a casa da Thalita, fazenda dela, os gatos, milho, e vamos lá curtir um pouco esse ambiente, sendo que apesar de estar sol, o vento é muito gelado e por isso estou aqui, como vocês podem ver, ó, qual o vento e gela. Acabou como eu teria que ter uma luva. É o quê? Esse é um tipo de castanha, é pequeno. Mas tu casca parte verde, debaixo tem uma tipo castanha pequeno, duro, quebra e abre e tem aquele carne por dentro. Legal, né? Chamado walnut. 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 E aí, JP? De boa aí? É. Chamou bola. Quais são? Morreu por causa de a mão. Quais são as frutas regionais aqui, pastor? Essa mesma coisa, esse é aquele walnut. Mas as frutas regionais aqui, quais são? Maçã, pera. Tem vários tipos de castanha aqui, tem walnut, tem hickory nut, tem pecan, tem um bocado de tomate, de melancia, alface, tudo isso cresce no verão. Milho, soja, feijão verde, um bocado de coisa assim. De árvore é só pêssego, ameixa, pera, maçã. Esse tipo de castanha. É, só essa que eu ainda não tinha visto por aqui. São pequenos em comparação ao castanha do Brasil, mas tem aquele coisa dura dentro e abre, tem aquele carne dentro. Poxa, que bom. Vou já experimentar. Então, galerinha do canal. E aqui tem muito viado por aí. Peru. Viado com chifre. O Israel tava me contando que ele atropelou um viado daquele e o viado subiu por cima do carro, rapaz. Aquele carrão quase nem fez nada. É. Quebrou aquela luz. Aquela lanterna. Por isso tem que andar de carrão e de caminhão. Aí bate um desse e destrói. Se fosse o Ford Car da patroa lá em casa, mano, tinha partido no meio. Esses bichos pesam mais que 100 quilos. Toma, ali com a velocidade do carro então, hein? Ó o milho. Esse milho é maior que eu, né não? Vamos ver aqui. É. Quase 2 vezes mais alto. Maior que eu, ó. Impressionante. Eles vão colher agora, né? É. Com a mudança da estação, já estão começando a mudar de cor. Vai ficar amarelo. Você
vocês terem uma ideia da visão, olha lá. Olha o céu. Lindo. Como? A estrada não parece tão alta, né? É. Quase 2 meses de alto. Pois é. E aí, JP, de boa aí na carona? JP? Alright aí? Tá estudando isso aí. Ah, é? Tá só na mutuca, né? Should we get some flowers for Dudu? Bora pegar flores pra Dudu? Let's get my grandma some flowers. JP é um, uma criança de 1 ano e poucos meses, quase 2. Bastante inteligente e grande. Queda ele pra mim. Deixa eu pegar aqui o carrinho dele. Engraçado que o vento e a temperatura faz com que você venha cansar mais rápido que o normal. Então, o pessoal que pensa que o sol, ah, tá no calor, o cara cansa mais rápido fazendo exercício e tal, é quase a mesma coisa aqui no frio. Já, macho? Acabou eu. Ok. Então bora. Pega o flores pra avô dele. Vovó. Então vamos lá no Walmart, na pernada. O que que eu puxo? Não, não tem problema não. E esse carrinho, ele... ele fica como se fosse leve, né? Nem pesa. Dá pra puxar tranquilo esse curumi com mais umas milhas aí. Cuidado do trânsito. Pois é, né? Ficar aqui na beira da... trânsito é nós. É. Ficar aqui na beira da, da pista, caso venha um desgovernado aí. Fica no lado. E esse cheiro de bosta de vaca? Tem um monte de vaca aqui. Vou te mostrar. Ah, é aqui do lado, né? Vai ver onde vem esse cheiro. Essas vacas aí são as leiteiras? A gente não chama isso cheiro, a gente chama fedor. Fedor, né? Pois é, né? Cheiro de vaca, de bosta de vaca é fedor. Pois é, exatamente isso. Tem que fazer mas parte 2. Vambora. Tem um desses mega fazendo. Vamos continuar o videozinho pra galera aí. Pode parar e começar de novo. Conhecer um pouco dessa região. Tu dá uma pausa e vem pra lá. O problema é que o iPhone ele não pausa. Aí eu tenho que tentar editar esses vídeos tudinho pra ficar melhor. Essas aí são de leite ou de beef? Stick. São de leite. São de leite. Bora, JP. Ali no frente de leite, esses aqui são de beef. São de bife. Do lado é de leite. Vocês terem uma noção.
degradação do ambiente. Aquela marrom, ela é de leite. Como o senhor sabe a diferença da leite para bife? Eu conheço a raça por estrutura delas, por cor. Ah, eu pensei que fosse por ela ser mais gordinha. O de bife realmente fica mais gordinho. De leite fica. Tem mais ossos, mais parentes, tem teta enorme. Tem tetas enormes. Como ela lá, tá vendo? Aquela tive nenê agora. Ah. Mas eles são tudo de bife, por isso o nenê toma leite próprio dela. O relator. Touro brabo. Tá vendo? Tô. Defender sua vaquinha mococa. Quer se empolgar? Vai lá dentro. Pegar no mínimo uma cabeçada, né? E esse arame farpado aqui, quase não tinha percebido ele ali, ó. E é só um ferrozinho, não é como aquelas estacas. Raça de comer. E aí, macho? Tá. Sangue misturado, né? Vamos dar um zoom aqui na vaquinha mococa. O touro brabo tá ali embaixo. Vamos acelerar. Ufa! Vale menos, né? O quê? Holstein. Frisia. Chama Holstein, chama Frisia. É uma história desses dois. Esses raças dá mais leite. Tá vendo a diferença? Tô. As de leite são aquelas manchadinhas mesmo, né? É. E tem. Parece mais os ossos também. É. Mas eles têm uma mistura ali. Mata e come. E esse por isso estão misturando com aquela raça de bife, que eles vão todos ser comidas. Eles cortam os ovos? É pra ficar gordão e mole. Que não é nem vaca nem touro. Mas é o nuco, né? É. Mas tem restaurante que eles servem os ovos, né? Lá mais longe, aquelas são vacas mesmo. Logo mais eu vou reeditar e fazer a parte 2. Já deu aqui a minha bateria e o meu limite de gigas aqui já apitou. Até mais tarde.